A Garena tirou os hack. Tá aí. A Garena tirou os hack. Partida ali eu postei agora e há pouco. Tentando gravar um vídeo desde cedo. Toda partida eu caio com uma desgraça de um hack. Toda a partida. Toda a partida. E todos eles com o mesmo hack. Vocês já viram um ara jogando Free Fire? A lava derrubar! É desse jeito. Tá vendo? Ele vê um platino e fala. Ele vê um platino e grita: Alá, vou derrubar! Alá, vou derrubar! E vai e derruba. Ai, ai, ai. Fala, galera, beleza? Começando aqui mais um vídeo só de boas. Bom, galera, aquela partida do hack lá. Eu tinha dois vídeos já, né? Eu tava jogando solo versus duo. E aí eu caí com aquela desgraça, aquele hack infeliz lá. Eu matei um. Só que aquele de lá conseguiu fugir, né? O amigo dele conseguiu matar. Mas tava os dois com o mesmo tipo de hack. E um mais boot que o outro. É. Alá, vou derrubar! Alá! Já era. Tchau, obrigado! Volta pro lá, Platinho! Ô, Platinho! Ai, meu Deus do céu! Isso aí tem que dar risada mesmo. Vou descontar a raiva nesses platina. Quando eu tava tentando pegar a Messi, eles estavam me passando raiva. Fazendo perder 50 pontos. Acelerando bem. Ai, galera, voltei pro Platina 3 aqui, jogando ruxadão. Solo versus duo, solo X Squad. Mas já tô voltando de novo, já vou pegar de uma trade de novo, para esperar a temporada reiniciar, né? Dia 7 agora reinicia a temporada e eu já tenho que ficar preparado, né? Então agora não é hora de se importar com ponto, é hora de treinar. Lembrando que eu já peguei peguei Messi solo, então agora não vou mais pegar Messi solo, quero pegar Messi em duo ou squad. Quero jogar junto com os inscritos, né? Então não vou jogar solo. Ah não, Platina, faz isso não. Pô, meu Deus, não manda mensagem agora não. Cadê? Platina? Olha lá, dá um tiro e corre. Ê, Platina! Cadê ele? Ali. Alá, vou derrubar! Alá, vou derrubar! Eita! Nossa, o maluco é brabo! Alá, vou derrubar! Ai! Alá! Era! Volta pro lado, Platina! Ai, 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 quase que me mata. E eu vou pegar a P40 aqui. Essa 12 velha aqui, nossa senhora, eu errei 3 tiros, velho. Mais um platina tinha me matado. E eu que tinha voltado pro lobby daí. Bom, já tô recuperando um pouco das habilidades, né, galera? Porque eu tinha ficado 2 semanas, 14 dias aí sem jogar, que o celular tinha quebrado a tela. Ainda não tô lá aquelas coisas de bom não, mas já melhorei bastante já. Eu tava em Dima 3 e voltei pro Platina 3, vocês têm uma ideia. Tudo treinando, e não voltei porque quis não, tá? Voltei porque perdi mesmo os pontos. Jogando, treinando aí pra se preparar, né? Que a próxima temporada eu quero pegar top global. Nessa temporada eu só peguei Messi e já fui caindo de novo, né? Treinando. Porque pra me preparar, né? Que pra próxima temporada, meu amigo, é top global. Quero pegar pelo menos 4.200 pontos. Quero mostrar pro mundo inteiro que o Brasil, que o Platina também é capaz. Vamos lá, agora que não vale campear, tá, galera? Não vale campear, é ruxadão pesadão. Era pra ter sido solo versus duo, mas daí eu acho que não bugou lá e não apertou o botão. Vou pegar esse carro aqui pra chegar mais rápido. Ah, não usa kit não, caramba. Entra no carro. Vou colocar uma mina terrestre aqui, porque toda vez que eu coloco uma mina aqui, velho, eu mato alguém. Toda vez. Aqui, ó, bem no comecinho da escada, ó. Toda vez eu coloco a mina, eu mato alguém. Porque quem sobe na escada não dá tempo de voltar, velho. Aí já era.
baixar o som aqui, que esse carro tem um barulho muito alto, velho. Nossa senhora. Não escuta nada, o carro é muito barulhento. Matar pelo menos 10 nessa partida, hein? Vou mostrar pra vocês como é que um árabe joga. Ixi, vai cair aqui pertinho. Eu vou de carro porque ficar preparado, né? Tomara que não seja lança, não quero jogar de lança não, é uma W. Aí o Edzão ia ficar feliz se pegasse essa W aqui, hein? Nossa senhora. Dá uma miradinha aqui que sempre tem alguém lá em cima. Agora não tem ninguém, mas toda vez eu chego aqui. Eita, nós! É louco! Tô de mochila 1, parece que eu vi uma mochila 2 aqui, eu vou voltar a buscar. Aí, vi mesmo. Eu quero os platina, cadê vocês, platina? Tô escutando barulho, tem alguém atirando em mim. De VSS ainda por cima. Estão atirando em mim de VSS, platina. Vai morrer. Cadê você, platina? Platina. Te achei. Ó, vai atirar parado, vai levar um capa daquele bem bonito, ó. Ó, abaixou, mirou. Feitei! Já era, tchau, obrigado. Nossa, esqueci de falar. Ralava, derrubar, ralava, derrubar. E tem, morreu. Derrubei. Tchau, obrigado. Ah, recarga. Não, não vou nem xingar nessa desgraça. Recarregue seu celular. Não tem nem internet que presta. Vou recarregar assim, com certeza. Não, fica esperando aí. Não tem uma internet que presta. Manda colocar crédito no celular. Não vou recarregar, velho. Não vou, não adianta. Gastar crédito com uma porcaria de uma operadora que nem internet não presta. Sem espaço para kit médico. Que desgrama é essa? A katana. Não sei jogar de katana. Disseram que era só uma faca usada na cabeça. Ela matava. Não mata coisa nenhuma. Fui tentar dar uma faca usada no cara, de katana. O cara foi e me deu um tiro na cabeça de 12, velho. É louco. Foi só uma também. E era um platina, me humilhou ainda. Magrosa. Próximo vídeo eu vou trazer pra vocês um maranhense jogando Free Fire.
Matei alguém na mina terrestre, ó. Falei que eu ia matar alguém. Toda vez, eu coloco a mina lá e eu mato alguém. Toda vez. Opa! Chamaram o drop pra nós, hein? Vamos buscar. Oi, moço, Platinho, eu cheguei. Ralá, vou derrubar, ralá. Ixi, Platinho bugou, Platinho bugou. Ralá, vou derrubar. Acelera, bem. Ralá, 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 vou derrubar, ralá. Ah, Platina, morre, Platina. Platina, morre, Platina. Socorro. Meu Deus, quase que o Platinho me mata. Tem um de VSS me atirando aqui, ó. Quer morrer mesmo, não é possível. Falei que eu ia matar alguém naquela mina terrestre, velho. Impossível matar, olha. Rapaz, mas essa VSS tá muito bruta, mano. Ixi, tem outra aqui agora. Calma, moço, calma. Se aperta no gelo, o gelo não vai, velho. Fica travando tudo. Bom, eu vou rushar naquele ali de cima primeiro. Depois eu mato esse da VSS. Lembrando, galera, eu tô treinando aqui, rushadão pesado assim, que é pra mim treinar quando eu estiver jogando em duo ou squad, e meu squad morrer ou meu duo morrer, sobreviver só eu conseguir sobreviver e dar boiar na partida, entendeu? Por isso que eu treino solo versus duo, solo x squad, que eu me preparar pra quando meu squad morrer e sobrar só eu conseguir e eu ainda conseguir sobreviver, entendeu? De tentar dar boiar na partida. Olha, tá de lança, moço. A bomba aqui quem manda é eu. Aqui é o árabe, meu filho. Olha lá, ó. Vai levar, vai levar. Toma, toma. Olha lá, vou derrubar. Olha lá. Já era, foi. Tchau, obrigado. Volta pro lobby platino. Nossa, velho, essa VSS tá muito bruta, moço. Tô escutando barulho de alguém. Acho que tá dentro dessa casinha. Vou fazer um bug com ele. Olha, ele tá aqui dentro. Platina! Ai, coloquei o gelo errado. Não vai caber a granada. Eu só tenho uma, se eu errar já era. Aqui, beleza. Agora eu quero o de dentro. Platina! Olha, nossa, errei a bomba, velho! Ai, socorro, socorro! Ai, ralava, vou derrubar, já era. Tchau, obrigado, volta pela platina. Morreu pra granada ainda. Agora eu tenho granada, olha só. Ixi, troquei minha grosa. Vou colocar um gelinho aqui, que esse cara da VSS tá muito bruto, moço. Olha, troquei de novo. Da minha grosa, moço! Galera, assiste o vídeo até o final. Compartilha o vídeo pros seus amigos. Pede pra se inscrever. Vamos chegar logo aos 10k, hein? Ai! Olha lá, vou derrubar! Olha lá, já era. Tchau, obrigado, Platinho. Olha só, velho. VSS tá me atirando. Quase que ele me mata. Caramba, que arma bruta, velho. Valeu pelo like, Platinho. Pegar o colete 4 tá melhor que esse aqui, né? Que esse aqui já era. Tá só a bosta. Ah, esqueci de falar. Ontem eu jogando uma partida. Ontem, não, hoje de manhã, né? Jogando uma partida. Um platino me matou com um crossbow, velho. Só pra vocês terem a ideia. Platina, ele era platina 2. Me matou de crossbow. Eu tava luteando parar. E foi me atirou de crossbow. Aí eu fui correr, mas não adiantava. Minha vida já tava na bosta. Eu fui correr, fui arrancando 5, 5, 5. Não deu tempo de usar kit médico, eu morri. Aquele platino me matou de crossbow. Olha a bala, moço! O carro! Nossa, morreu eliminado ainda. Não posso nem lutear, que essa save aqui vai me matar rapidão. Tô sem o Ford. 9 abate, mais um é 10, hein? Vamos lá! Temos que dar boiada nessa partida. É isso aí, ó. Se tivesse um jogando em squad, meu squad tivesse morrido, tava só eu, ó. Eu ia conseguir sobreviver, entendeu? Aí o cara tava de VSS me atirando, velho.
Tava arrancando muita vida. Eu gosto do silenciador, não sei por quê, velho. Eu amo silenciador. Cadê? Eu tô vendo, acho que tem um na esquerda. Tem um na esquerda, socorro. Calma, moço. Platina. Tá brabo? O maluco é brabo. Olha. Tem que tirar esse Max, velho. Nossa, galera, ó. Uma dica pra vocês. Não usem o Maxim. Não usem. É uma bosta. Vocês viram? Demora um tempão pra usar kit médico, velho. Lá fala que ele usa kit médico mais rápido. Não vou nem xingar essa desgraça, não. Cuide quem falou isso daí. Calma, moço, calma. Ah, não, lança não. Ué, eu tô morto ou não tô? Bugou tudo.